Night Swing da Tech. Fala aí pessoal, bem-vindo a mais um vídeo de um Ranked do Infinito Road to Infinity no Armor King. Então vamos lá para mais um vídeo. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal se você quiser mais. E é isso. Então, quando aparecer alguém a gente volta. Lembrando que é FT2, ou seja, quem é dos outros primeiro e eu procuro outro adversário. Let's go. Isso aí, o cara da Argentina, Electric, cara com David em 20k, triste porque ele tem um charco Overlord, mas pra quem não sabe também, pessoal, tecnicamente esse aqui não era pra ser o primeiro vídeo, era pra ser no segundo vídeo que eu gravo com a placa de captura. E sim, estou com a placa de captura, vou falar em breve no outro vídeo que ficou pra depois, porque essa informação lá da Cristina, que não é mais Cristina, é Lídia. Então tá um pouco diferente agora, espero que vocês gostem. Se tem algum problema assim, que eu acho que não vai dar, desculpa que eu tô aprendendo ainda o som e tal, beleza? Vamos lá. Round one. Fight. Au. Ah, saco. Vacilou. Tombstone. Fez muito colado, não vai dar 3, 4. Bitch, please. Tombstone. Agora que eu sei que você levanta. Ó. Adiós. Ah, dei mais rápido. Aí é punish, amigão. Ah, dei back um bem na hora.
Opa, olha o que no low. Boa. Nossa, caralho, que você fez, velho? Que você fez Rage Drive, mano? Errei o Lariat. Mas demorou um pouquinho pra aparecer o segundo. Aliás, apareceu um agora há pouco, mas não foi. E agora foi o Red Spectre. Stage sem parede, bora. Pessoal, lembrando que a gente está usando a playlist do Tekken 7, voltem para a playlist do próximo do Road to Infinity, que é da Kazumi Mishima. Ah, droga. Olha o debut. Esqueci um mais dois. E errou. Lariato! Ah, é unblockable. Dá pra bater e dar um hop e pegar ela ali. Mas é... não é fácil, não. Not easy. People's elbow. Au, nem sabia que ela tinha esse golpe. Giant swing. Dá tech. Não deu tech. Desce. Ah, era giant swing. Louco. Oh, Shadow DDT. Trabalhar. Não. Nossa, arriscou. Não sei se dá pra gente conforme ali nessa ideia. Que boa. Oh my goodness. Ah, meteu o taunt aí sim.
Armor King Driver. Quem for usar o Ops. Não dá pra fazer um combo inteiro, não. Errei. Ai. Ah, não. Ah, não vou morrer. E pra terminar aquela luta contra um King aí, Dedeb no Usurper, não vai dar ponto nenhum, mas a gente já conseguiu terminar o vídeo. O cachorro latindo do nada. Caso. Bora, bora pra match. Na arena, né? Lógico. Já tá com uma cadeira, cuidado. Deve ter perdido com rap, mas eu acertei um depois. Mais 7, bitch. Punish. Oh, droga. Não. Ai. Mamei. King Bridge. Ah, não saiu. Boa. Porra. Oh, from the top rope. Putz. Ah, errou. Lariato! Ah, eu tomei o lariato também. O saco. Nice. Eu tava pensando, pessoal, não sei se, quem joga, se alguém joga de Armor King aí, vê se faz sentido o que eu tô pensando aqui, ou se você manja bem do equilíbrio do jogo e tal, se você vale, assim, que vale. Seria quebrado, então, mas enfim, comenta aí. Mas eu tava pensando que é, uma das coisas que pra mim falta pro Armor King é, um mid que tem um alcance bom pra ele colar no cara, né? É, e o Lariat seria legal isso daí, porque é um golpe que não é mega útil, é, mas é muito bom, mas não é mega útil, não ajuda ele tanto assim. É, e se ele fosse mid, tipo, ele é mais 6, mais 7, eu acho, on block, mas se tipo, ele fosse só mais 1, mais 2, on block, mid, e ele é launcher também, se você pegar na pontinha, mas tirassem isso, ele só garantisse o pisão, ou não garantisse nada, né?
Eu acho que ia ficar mais útil. Com o mesmo pushback, podia ter o mesmo pushback. Só pro cara ficar com medo de abaixar ia, ia ajudar bastante. Achei que eu ia levar. E perfect! Low parry. Morra. Ai, droga. Obrigado, dessa vez eu puni certo. Nossa, saco. Que whiff, hein? Por mim, eu jogava mais, mas demorou uma hora para conseguir gravar esse vídeo, demorou muito para achar as partidas, mas a gente conseguiu. Então, obrigado a você que assistiu esse vídeo, se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal se quiser mais, comenta aí o que você achou, e até o próximo vídeo. Valeu!